los terroristas. Pessoal, nós estamos no Festival Vivo Rock e desejamos pra vocês uma boa prova! Véi, vocês estão nervoso? Vai pescar. Boa prova pra vocês. Corre, Nath! Corre, Nath! Corre, Nath! Boa prova! Boa prova! A tela aí no meio. É, ué. Boa prova, tá aqui. Boa prova! Boa prova! Make a big noise playing in the street, gonna be a